Hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Murilão, onde a gente tá, Murilão? Na Champions League. Ah, galera, tamo aqui. Na Champions League. Exatamente, galera, esse daqui, pra quem nunca viu, eu imagino que vocês já devem ter visto, né? Aquele cara ali, ó, com cara de mal, ó. Esse cara aqui que é o brabão, ó. Esse é o goleiro robô. É o goleiro robô, que ele cata tudo. Então, ele, galera, ele é maior que o gol. É. Então, qual que é a jogada aqui, meu? Tem algum ponto muito específico que você consegue fazer o gol? Fora isso aí, bobeou, dançou. Que é tipo aqui, ó. Bem aqui. Ah lá, ali no ninho da coruja, é, né? No ninho da coruja. Então, galera, detalhe. Esse espaço aqui, na verdade, isso aqui é um espaço, são várias atividades. É um espaço da Champions League e é o único no mundo, tá? E é exclusivo aqui no Brasil. Estamos em São Paulo. Aqui estamos num shopping, chama Shopping Jardim da Cidade, que é próximo a Pinheiros aqui. Uhum. E é muito bacana. Então, esse vídeo, na verdade, vai ser a parte 1, porque a gente vai ter que gravar a parte 2, né, Murilo? É, vai muito. Ter que gravar, porque tem muita coisa. Muita, vai ter muita coisa bacana mesmo aí pra mostrar. Então, mas a princípio, esse vídeo 1 vai ser o Murilo desafiando esse cara aqui. Goleirão. Esse cara brabão. Só que o Murilo também é brabo. E aí, Murilão, vamos parar de conversar, vamos parar de conversinha. Bora. E vamos pro que interessa. Uhum. Vamos ver se a gente faz gol. Eu acho que eu até acho o papai vai chutar aí. Acho que eu vou fazer um gol. E aí, Murilão, pelo vai lá, bate um papo com o cara lá. Fala pra ele, ó. Pega leve comigo, né, meu? Pega leve. Então vamos lá, galera. Só vou explicar rapidinho como que funciona, ó. Tá vendo? Tem um cartãozinho que você compra os créditos lá e você reverte os créditos aqui no que você quiser, tá? Tem toda uma área ali, ó, que depois eu vou mostrar pra vocês, mas agora a gente vai chutar bola. Sim. E vamos arrebentar esse goleiro, porque o Murilo e o papai são feras. Então vamos nessa. Murilo, aqui tem duas modalidades, profissional e amador. A profissional ganha prêmio, amador não. Mas então vamos fazer o seguinte, vamos fazer as duas. Então cada rodada tem direito a 5 chutes. O Murilo vai fazer 5 na categoria amador e 5 na profissional. Vamos ver o que vai dar. Vamos começar com o amador, né? Vamos começar do início. É. E aí, Murilo? Responsa, hein? Amador, tentar não, tem que ir pra conseguir. É. Então vamos lá, Murilão, presta atenção. Errou! Foi bem, foi bem. E aí, Murilo? Acho que eu fui bem. Só tem que tentar lá no cantinho, na coruja. É, ó. Ele passou perto do ninho da coruja, mas a coruja ainda tá dormindo lá. Concentração. Ixi, Maria, o goleiro é bom demais, hein, Murilo? Ô, Murilo. Se no amador o goleiro já tá pegando assim, imagina no profissional. No profissional você vai ter que amolar essa chuteira aí, porque tem que ser fera, hein? Vai. Meu Deus. E aí, Murilo? Fui no ninho da coruja, mas não entrou. Tenta o outro ângulo. Vai que o braço dele é mais curto aqui, pra um lado. Tu é cego! Não, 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 não! E aí, Murilo? Falta um, olha lá, ó. O goleiro tá te provocando, cara! O goleiro tá provocando! Então vai!
Agora Murilo. Murilo, vou falar uma coisa pra você. Eu acho que não é força. Acho que é jeito. Ó, vamos lá. Agora vai ser no profissional. Ai, gente. Ó, Murilo, eu acho que, ó. Acho que toda essa região aqui, ó. Ele aceita. Mas tenta então no outro ângulo. Aqui, é. Porque, ó, os braços ele é muito comprido, meu. Passa do gol, ó. Então o ângulo dá um, ó. Vai ter lá no cantinho. Então vai, Murilo. Tá pronto aí no profissional? Ah, ela vai colocar no profissional. Agora esse goleiro vai virar um jato, cara. Você vai ver agora. Só ganha prêmio, hein, Murilo? Vixi! Murilo! Tá forte, Murilo. Ele tá forte. Tá bolando no pé. É só essa bola. Ah, então, Murilo. Ó, então a gente já sabe qual que é o esquema aqui, né? O sensor é na bola, galera. Então se você chutar outra bola aqui, não vai. Então a bola tem o sensor, quando aproxima, o robozinho vai pra direita ou vai pra esquerda. Murilo, faz o cálculo aí. Quero ver. Deixar apostos aqui. Vai, Murilão. Ô, louco. Ficou na frente aqui. Agora eu vou. Tem mais quantos? Já foram? Tem mais três, Murilo. Ah lá, e o goleirão tá provocando, ó. Ele deu uma provocada em você, cara. Então vai, senta a marreta. Vocês viram o que eu vi? Esse goleiro é desenrolado, é fera, hein? Murilo, ó a responsa, hein? Murilo prepara pro lance. Achou que ia ser fácil? Certo. Agora eu preciso... Falta um, agora. Vamos lá. Vai, Murilo, eu acho que agora vai, hein? Dá um pulo do canguru. Murilo! E aí, o que você tem a declarar pra gente? O goleiro robô é fera mesmo. Ele é fera. Ele é muito bom? Muito. Vai lá, troca uma ideia com ele lá, fala assim, ô... Ô goleiro, não pega... Ixi, ele mexeu, hein? Ô meu, vamos fazer amizade aí, goleiro. Vamos fazer amizade aí, ó. Pega leve aí com o Murilo, deixa ele fazer um golzinho, meu. Pô, meu, um golzinho só. Tá achando que ia ser fácil? Acho que o papai vai dar um chute agora. Tá bom. Ó, o papai vai dar três chutes. E você dá mais dois chutes, então. Porque, galera, cada vez, cada rodada tem direito a cinco chutes. Então, o Murilo já foi duas rodadas, já foram 10 chutes. Galera, vai me pôr no amador ou no profissional, hein? Eu vou pôr no amador, sou uma perna de pau. Então, vamos lá, vamos passar mais uma vez. Eu vou dar um boi pro Murilo. Eu vou dar três chutes e ele vai dar dois. Aí a gente finaliza. Porque senão haja dinheiro, né, meu? São Murilo. Tem que vender o carro pra pagar esses chutes aí, meu. Tá fácil não, hein? É. Vamos passar aí, ó. Um momento, por favor. Show. Então, galera, agora é o papai. Eu coloquei no amador, né? Porque também, né? Quem é o fera é o Murilo. O papai é só meia boca. Então, vamos lá. Vai, papai. Você tentou naquele ângulo lá? Eu vou tentar naquele ângulo ali. Três. Três chutes pro papai, senão o goleiro pode ouvir, né? Então vai ser secreto. Não, posso colocar no ângulo de baixo. Obrigado, viu? Nada, nada, tchau. Tá gravado, tá gravado. Papai, é no amador, mas tá valendo, né? E aí, Murilão? Tá vendo? Chute embaixo, hein? Ah, mas se valer esse prêmio, o goleiro tá mais rápido. Já treina. Pegou o esquema? Vamos numa de parada. Olha lá. Então, vai. Mais um do papai. Tá bom, errou!
Olha lá, ó. Você quer que eu vou pra lá? Brasil! Tem papai! Brasil! Agora! Deu até um calor aqui agora. Murilo, passei o plano pra você, né, cara? É porretada, quarto chute. Ó a responsa, hein? Caparão! Murilo! Ó, fica esperto, ó. Acho que o goleiro aí, ele tá aceitando um pouco mais embaixo, hein? Ah lá, deu sorte, hein? Olha lá, o goleiro já tá em pé de novo, Murilão. Caparão! Ah, Murilão! Então, galera, eu acho que é isso aí. Vocês acham que na parte 2 a gente vai dar mais uns chutes aí? Eu acho que vou. É, então vamos ver. Mas a parte 1 acaba por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Então, se você gostou, deixa o seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho da notificação. E vamos nessa, né? E fui! Hey kid.